Uma merda, um Mustang, eu não consigo passar do primeiro. Não, como é que eu arranco primeiro? É o torque, queres ver? Agora consigo. Parece que apenas é tesouro, Mustang. Estou 8 por 8 km, ganhar um carro. Leandro, queria que entrasse no grupo, porque não consigo. Já está. Vou convidar já. Outro carro de merda, também que não sabe fazer drift. Eita, o quê, meu? Como assim? Eu não sendo uma merda, fui ali naquela curva, conseguia ser primeiro do que eu, nesta velocidade. Ali é a travagem, que foda. Estão a treinar a travagem. Vamos, agora bati, foda-se, uma filha da puta do carro. Um bocado virou, agora não vira. Acho que eu não percebo, vira de uma vez, mas já não vira outra vez. Drift, filha da puta, não faz drift. É por isso que eu não vou conseguir. O carro não faz drift sozinho. Naquela curva não faz drift. Eu tenho que puxar outra mão. Mas não faz drift sozinho. Nesta faz, na outra não faz. Que eu não tenho torque para fazer drift. Queres ver? Aumentei esta merda de carro. Então, nunca tão vi. Não faz drift o carro sozinho. Era, até parece impossível. Esta merda é fácil, mas mais fácil do que esta bosta da escola de condução, é impossível. E eu pensar nos meus desafios, 30 voltas, o caralho, a comer uma hora. E é impossível ficar em primeiro, quase. Não posso falhar nenhuma curva, não me qual foi.
Tá, o chute é bom, é perfeito. É manteiga de fazer. Como muitos vídeos. Agora vem o Hyundai de merda. Que tem mania que sofre da Rally. Também. 20,139. Foi o melhor. Foi nessa cota. Que já nem tem aquelas contas todas. Não. As outras 5 ou 6. Só tenho esta. Bosta de curva, enfim. Parece que está com 1000 de torque nos pneus atrás, oh caralho. E à frente tem 200. Que nem tração tem o carro. Não sei como é que passei. Mais de uma curva consecutiva em terra. 3. Não sei em GTR. Muito podre este carro, muito podre. Ele vira tão mal em parqueamento. Tenho sempre que melhorar a minha condição. Porque da primeira não dá. Eu vou acabar isto para ganhar 3 carros. 3 não, 5 carros. São 3, tudo em prata e ouro. O carro da prova. 3. E o 4. É o carro diário. São 4 carros. Olha, drift. 3.734. Vai estar só a fazer 2.000. Vamos, eu quero ver se fosse 4.000. De primeira. Como estanga. Agora incluir um torque no veículo. Ah, não tem. Quero fazer a 4.000. Não dá, impossível fazer 4.000. Precisa de mais um número de 7 km. Posso um test drive com o carro? Ah, não, ainda falta o 48. Ainda falta a prova final. Ou melhor, volta 1 milhão. Foda-se, 1 minuto, 47, 379. 1 milhão. Foda-se, está-se 1 milhão, que era. Para começar era bom. Agora que sem querer disse isto.
então, onde é que eu errei? Caralho! Um caralho! Para o carro da merda! Onde é que eu errei, caralho? Vamos já ver. Errei que isto é desligado. Ganhei, caralho. Cinquenta e um lá 4 km, são 4 carros que eu vou ganhar. Carro de Le Mans ou lá da Nissan R92 CP. Yes, vai dar nisso. Nissan R92 CP 1992. Ganda carro de Le Mans. All silver. Lamborghini de merda. É bonito, mas não anda um caralho. Este carro é o pior carro que está aqui. O Vulcano também não vale um caralho. Nem o McLaren P1 GTR também não vale nada. Potência de merda. Tração de merda. Ainda pior. E agora o Nissan GT-R. Safety car. O safety car que realmente importa. McLaren F1, quanto é que apostam vai ser McLaren F1? Nada de Mercedes, nada de Peugeot, nada de outro Peugeot. Disse McLaren. Eu disse McLaren F1 GTR, eu sabia. Já tenho um F1 normal, faltava este. Faltava vir este. É sempre a mesma história dos repetidos. Posso apagar o save 500 vezes, saem sempre os mesmos carros que tinha da primeira vez. É ser um ou outro diário diferente, porque nem sempre aparece o carro que eu tinha antes e ele decide dar um carro novo, mas de resto é tudo igual, tudo igual, tudo igual. Há um carro diferente aqui, não há nenhum carro que eu não tenha tido antes aqui na minha garagem, a não ser talvez o Iso Revolta, que foi o único que saiu diferente. De resto já tive, eu comprei, claro, já tive uma Clara F1 normal, aqui está o GTR de corrida. Tudo de graça, tudo carros que eu já tinha, exceto os que eu comprei. Comprei e já me arrependi, com o Aston Martin não vale um caralho. O Golf tunado, tudo de graça, cara. Eu comprei 3 ou 4 carros, ou 2, então 3. Então comprei o Mazda, comprei o Aston Martin, comprei
O Golf. São só três que eu comprei. Comprei o Golf, não comprei mais nenhum.